Fala galera, beleza? Pessoal, dica rápida aí pra você que tá com barulho na sua relação ou aparentemente no motor da sua moto. Eu passei por isso aqui e consegui resolver, e eu vou trazer essa dica pra vocês porque de repente pode ser o caso, pode ser o seu problema. Então você vai resolver aí sem precisar levar no mecânico, sem precisar levar numa oficina e de repente gastar uma grana. Então dá uma olhadinha o que eu fiz na minha moto para resolver o barulho que estava fazendo aí na relação. Inclusive eu confesso para vocês que eu até achei que poderia ser alguma coisa na verdade de motor, um barulho seco, um barulho esquisito, na verdade, né? Bem esquisito, principalmente na marcha, na primeira marcha e na segunda, tava um barulho seco, sabe? Um barulho meio esquisito, uma batidinha fina. Terceira para lá eu não tinha, mas no início principalmente eu percebia muito esse barulho e eu consegui resolver aí. Então acompanha aí que eu vou falar para você. O que eu fiz, galera? Primeiro ponto, o que eu pensei? Ó, vou mostrar aqui, olha, né? A minha moto é a CB300, né? CB300, olha, o que acontece? Primeiro ponto que eu pensei foi o seguinte: a corrente pode estar solta, mas eu perguntei aqui e a corrente não estava solta. Então, o rapaz falou para mim, um rapaz que tem moto aqui, que não precisava esticar. Aí eu pensei, poxa, não precisa esticar? Aí eu fiquei, na verdade, eu fiquei mais receoso ainda, né? Porque eu pensei, então realmente é problema no motor. Mas enfim, aí o que aconteceu, pessoal? Aí eu pensei, bom, eu vou fazer o seguinte: eu vou passar um óleo diesel para dar uma limpada na corrente. Olha, pode ver que ela tá bem bem molhada aí, ó, né, de óleo diesel, tá vendo? Olha, eu pensei, eu vou passar óleo diesel para dar uma limpada e vou levar no mecânico, porque o rapaz falou para mim, ó, leva no mecânico. Por quê? Porque pode ser umas pecinhas que tem aqui dentro, ele falou para mim, né? Pode ser umas pecinhas que tem aqui dentro, umas borrachas, eu esqueci o nome agora, que pode estar desgastado. Eu falei, então tá bom. Aí eu falei, bom, vou passar um óleo diesel para dar uma limpada e aí eu levo na oficina para o rapaz dar uma olhada. Enfim, resumindo a história, pessoal, eu passei o óleo diesel, o que aconteceu? Acabou lubrificando a corrente. Então assim, tecnicamente falando, o óleo diesel ele não é exatamente, você não vai lubrificar a corrente da sua moto com óleo diesel, ok? Mas eu passei para limpar e acabou lubrificando a corrente e acabou o barulho, de forma mágica, acabou o barulho. Tanto é que eu cheguei com ela aqui agora, né? Eu tava lá no rapaz que tem moto também, né? Que eu perguntei para ele, na verdade eu fui lá, acabei perguntando, e aí foi lá que eu passei o diesel, ok? Então tá aí, ó, então acabou o barulho, não tá fazendo mais barulho nem na primeira marcha, nem na segunda, em nada. Então, resumindo, conclusão na verdade, né? Conclusão é que a minha corrente estava sem lubrificação. Então agora, o correto aqui para mim, pelo menos, bom, já resolveu o problema, não está fazendo mais barulho, porém agora eu vou dar uma lavada realmente, né, com um jato d'água aí na corrente e vou passar a graxa correta. Então, mas de qualquer modo aí, como eu estou falando para vocês, fica como dica aí para você, de repente você consegue resolver o problema da sua moto aí, caso você esteja aí com barulho esquisito de batida aí, principalmente na primeira marcha e na segunda, que são as marchas mais pesadas, tá? Então tá aí, galera, solução aí desse defeito, né? Barulho esquisito na relação ou motor, porque na verdade eu não sabia se era relação ou motor, mas foi resolvido e eu deixo essa dica aí para vocês. Então, de repente, antes de você levar a sua no mecânico, dá uma olhadinha nisso aí, tá? Vê como é que tá a corrente, pede para alguém olhar se você não sabe se precisa esticar ou não, e aí dá uma lubrificada, de repente você consegue resolver o seu problema. Agora é óbvio, se isso não resolver, aí de fato você precisa levar no mecânico para que eles vejam aí o que realmente tá fazendo barulho. Beleza? Então é isso, galera, a dica de hoje é essa, espero que ajude vocês aí. Qualquer dúvida aí, manda nos comentários. Tamo junto, até a próxima. Valeu!